Oi, crianças, tudo bem com vocês? E hoje eu tenho um convidado especial lá da Orquestra dos Patrulheiros. É, tem uma outra orquestra em Campinas. É o Samuel. Ele vai tocar a tuba. A tuba é o maior instrumento da família dos metais. Vocês se lembram do trompete, da trompa, do trombone de vara? E tem a tuba. A tuba, ela é bem grande, cheia de voltinhas. Observem quando ele for mostrar o instrumento dele, como tem voltinhas aquele metal, né? Então, ele é um instrumento bem grave, som grosso. É o instrumento mais grave da família dos metais. E prestem atenção, qual é a música que ele vai tocar? Divirtam-se! Olá, meu nome é Samuel Paixão, eu sou tubista e hoje eu vou apresentar para vocês a tuba. A tuba é o maior e mais novo instrumento da família dos metais. Ela foi o último instrumento da família a ser construído e, por ser o maior instrumento, ela é o que produz o som mais grave. Eu vou tocar uma música para vocês conhecerem um som e eu espero que vocês gostem. Espero que vocês tenham gostado. E aí, gostaram? Pois é, bonito o som da tuba, né? Ele tocou que música? Quem falou cai, cai, balão acertou? Vamos relembrar a música? Cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não, cai na rua do sabão. Muito bem, gente, uma ótima semana para vocês. Um beijo enorme. Tchau!